O jabuti, o bichinho jabuti, os cachorros não amei de acostumar com ele. Os cachorros, ele vai lá para fora e volta e dorme aqui, ó. E os cachorros não amei de acostumar com bichinho. Não sei que merda, rapaz. Inacreditável. Olha lá onde ele come, olha lá onde ele come. Lá é a vasinha dele de comer, tem água, lá tem tudo lá. Olha, ele não consegue. Olha lá. Tava com eles até agora, olha lá. Aí, ó. Aí ele ali, ó. Tava com ele até agora, ó. Mas não costuma, não. Ó, os cachorros aqui, ó. Não consigo entender, não. Né, Lobinha? Apola? Ué. Ó. Tava com eles ali, ele tava ali com eles ali agora, ali, ó. Agora ele dorme bem ali, ó, perto da comidinha dele, porque é isso aí, né?